Oi, meu nome é Mariana Nigro e eu sou a Program Manager do Yale Proxima Mentorship Program e também Visiting Fellow do Council on Latin America and Iberian Studies at Yale. A iniciativa Proxima foi criada em 2020 e esse ano nós lançamos o Mentorship Program com o objetivo de treinar a nova geração de cientistas brasileiros. Através do programa, também visamos diminuir a disparidade entre o número de oportunidades oferecidas aos jovens cientistas em diferentes regiões do Brasil. Esse é um programa gratuito oferecido para estudantes de graduação e mestrado em busca de excelência e conhecimento nas áreas de ciências biológicas e ciências biomédicas. O processo de aplicação é todo online e gratuito e consiste de um vídeo curto contando a biografia do estudante, algumas pequenas redações falando sobre as experiências deles, o currículo e o histórico acadêmico. No ano de 2021, nós recebemos 225 aplicações excelentes e ficamos impressionados com o talento, a experiência e a diversidade dos inscritos. O programa selecionou 25 scholars e 70 associates. Durante esse ano, tanto os scholars quanto os associates participaram em torno de dois workshops por mês com cientistas reconhecidos mundialmente, inclusive o professor Jeff Friedman, da Rockefeller University. Alguns dos tópicos cobertos por esses workshops foram a síndrome do impostor, como aplicar para a graduate school, entre outros. Além disso, esse grupo de scholars teve sessões de mentoria com doutorandos e pós-doutorandos brasileiros na Yale, sempre em grupos menores, de cinco mentorandos para um mentor. Os scholars também tiveram encontros com um especialista em planejamento de carreira, que o ajudou tanto em sessões em grupo como individualmente. E para o próximo ano, nós estamos muito animados para organizar os Seminars in Biological and Biomedical Sciences presencialmente no Brasil, juntando tanto as turmas de 2021 e 2022 com cientistas reconhecidos internacionalmente. As aplicações para 2022 estão abertas e o prazo é dia 15 de novembro. Visitem nosso website e as nossas redes sociais para maiores informações sobre as inscrições.